relação a um vídeo que foi publicado pelo senador Magno Malta, falando que o senhor seria o candidato de Bolsonaro. Como é que o senhor enxerga esse apoio? Ele não disse isso, não. Ele disse que, num vídeo, que eu assisti o vídeo, de que ele estava falando e que recomendando as pessoas votarem Zé Ronaldo. Né? Ele recomendou um voto Zé Ronaldo. E eu recebo esses votos com muito prazer. O senhor tem muito voto de eleitores de Bolsonaro. Eu estou, veja bem, eu vejo pessoas que votam em Bolsonaro, você que vai votar comigo, eu recebo esses votos com muito prazer. Eu vejo pessoas dizer que votam no Ciro, que votam comigo. Também recebo com muito prazer, como disse, que vota com a Marina, com o Alckmin. Então são pessoas que têm liberdade para escolher os seus candidatos. Eu também sou candidato a governador. Né? Então as pessoas são livres para escolher os seus candidatos.